Thank you.
Thank you.
aplausos para Carla Tenfim. E no medo. E o tema é carnaval para quem viver. Ninguém melhor para contar essa história que o nosso irmão do Lufa. Entra aqui. Boa noite, Márcio. Boa noite, vizinho Palmeira. Hoje eu estou convidado pelo presidente Davi, pelo carnaval Ernesto Marcos e pelo diretor artístico Márcio Moura. Apresentarei as campanhas de carnaval 2025. Tenhamos então uma ótima noite, regada a muita alegria. Em frente, o trono do poderoso monarca. Havia a noite toda, muitas rainhas, princesas lindíssimas, carregadas de joias, uma coisa deslumbrante. Será que se confunde ao luxo ostentado nas azulejarias do palacete marroquino que rememoravam as lembranças das mesmas louçarias dos casais coloniais de sua terra natal. Desfilam os encantos marroquinos no carnaval para lá de Marrakech. Toda a corte enganada com um show de brasilidade que está por vir. Aplauso, porque vem aí a aula de abertura da vizinha faladeira, Cordão de Marrakech.
Thank you.
A
puta, meu pai. Thank you.
com muito sangue no pé. Nossos queridos pacifistas são os diretores do Jogado que canta aqui na rádio. Aí vem, com muito sangue no pé, a rádio número 9, malandros e apostas em paredes. Organiza
estarmos juntos hoje com vocês, todas as fantasias que levaremos ao Carnaval de 2025.